Olá, vamos falar um pouquinho sobre Shavuot, como a gente pode se preparar, o que a gente pode fazer nesses últimos dias antes desse hack tão importante que é a entrega da Torá. Então, se a gente for analisar um pouquinho de Shavuot, a gente percebe uma coisa incrível, que em primeiro lugar a entrega da Torá não foi algo que simplesmente aconteceu, vá, receba a Torá. Hashem foi lá e deu a Torá do nada. Não. Receber a Torá exigiu um preparo, exigiu uma preparação antes para poder se receber a Torá. É interessante que a Torá você não vai e recebe ela do nada. Não é você querer vir pegar a Torá do nada, captar ela para você e agora a Torá é minha. A Torá exige um preparo, exige um refinamento, exige uma prévia de um trabalho, de uma Avodat Hashem, para ela poder entrar de uma forma correta na pessoa. Então a gente teve todo esse período de Sfirat HaOmer que a gente ainda está tendo, a gente teve toda essa a preparação que a gente teve antes do Matan Torá, naquela época, para poder receber a Torá. Ao ponto da gente poder chegar finalmente na entrega da Torá, e a Torá descreve para a gente que estava todo mundo belevehad ki ish ehad. Todo mundo estava unido, como uma pessoa só. Isso é um ponto interessante. Por que a Torá precisa frisar esse ponto de todos estavam unidos com um só coração, belev errado, que ish errado, com uma única pessoa? Esse é um ponto curioso, né? Parece que esse é o preparo máximo que precisa se chegar. E na verdade, sim. Porque quando a gente está falando da entrega da Torá, o preparo básico para a pessoa poder ter a Torá é, na verdade, poder estar bem com as pessoas em volta. É poder ter Ahavat Israel. Como a gente sabe que Ve'ahavta le'reacha kamocha, ame o próximo como a ti mesmo, isso aqui já é um passuco na Torá. Só que todo mundo sabe que Rabi Akiva falou Zeh klal gadol ba'Torá. Isso é um klal gadol, isso aqui é uma grande regra. Porque existe mitzvot ou regras, são klal katan. O que que Rabi Akiva veio ensinar pra gente com esse klal gadol? Klal gadol que significa que isso daqui é o que engloba toda a Torá. Isso daqui é toda a essência. Se a pessoa não vai ter o Ve'ahavta le'reacha kamocha, não tem nem se começa a Torá, nem se inicia. E por isso a gente percebe que todo esse preparo que tem antes da entrega da Torá, para o Sefirat HaOmer, é um preparo também que teve o quê? A morte dos alunos de Rabi Akiva, que teve o quê? O Sinat Hinam. Não é à toa, porque justamente o Sefirat HaOmer, que é o preparo que teve para a entrega da Torá, é o que tem a ver com a morte dos alunos de Rabi Akiva, porque uma coisa tem a ver com a outra. A gente tem o quê? Essa condição que para receber a Torá precisa fazer um trabalho interno de poder gostar do outro, poder se preocupar com o outro, se preocupar com a honra do outro, com o que o outro está sentindo. E isso daqui exige o quê? Ve'ahavta le'reacha kamocha, amar o próximo, como você mesmo. Isso daqui é um klal gadol ba'Torá, isso daqui é a regra básica que envolve toda a Torá. E se a gente consegue alcançar isso, consegue estar com os outros, com essa preocupação, com acolhimento, com a percepção de onde está o espaço do outro, o que o outro precisa, respeitando as outras pessoas, isso daqui é a prévia, na verdade, é a base para poder existir o Kabbalat Torá. Se a gente não tem essa preparação, não dá para chegar no Shavuot. E tem uma história muito bonita que aconteceu na época do Hatam Sofer. Essa história, na verdade, quem conta ela foi o Rebbe de Munkach. Uma vez vieram para o Rebbe de Munkach e perguntaram para ele, Rebbe, por que o Hatam Sofer ele foi tão aceito em Am Yisrael? A gente sabia que na geração do Hatam Sofer tiveram vários outros Gionim, mas ninguém teve uma aceitação tão grande como o Hatam Sofer. Hatam Sofer é aceito por todo Am Yisrael, nos Ashkenazim, sejam de todas as linhas, Hassidim, Litaim, nos Faradim, todo mundo aceita o Hatam Sofer como uma sumidade, se estuda as responsas dele, se estuda os Hidushim de Gemará dele. Por que o Hatam Sofer foi tão aceito? Assim perguntava para Rebbe de Munkach. E o Rebbe de Munkach, ele falou, vou te contar uma história para você entender por que o Hatam Sofer ele foi tão aceito. Ele falou, o Hatam Sofer ele tinha uma yeshivá. E ele sempre na yeshivá dele, ele dava os shurim, ele dava os hidushim, e eles estudavam durante 3 anos, né, a sugiot da Gemará, e a cada 3 anos eles voltavam e estudavam, como se diz, o primeiro tema. Eles voltavam para o primeiro tema. E daí eles estudavam as novidades, os Hidushim que já tinham sido estudados há 3 anos atrás, e depois o Hatam Sofer começava a falar ainda mais visões novas, mais Hidushim sobre o tema que eles estavam voltando a estudar. E
Na Yeshivá do Hatam Sofer apareceu um menino, e esse menino, Itzikaro, era um menino muito, muito pobre. Vinha de uma família muito pobre, menino de 12 anos. E ele veio querer estudar a Torá. Ele queria muito estudar a Torá. E ele também ele tinha assim, uma cabeça incrível. Ele conseguia decorar o que ele estudava, ele se empenhava, era um menino assim, uma cabeça de ouro. Só que ele tinha muitas dificuldades financeiras para poder se manter. Naquela época, não era que a Yeshivá dava comida à vontade e tudo, a Yeshivá não conseguia oferecer tanta coisa. E ele falou, puxa, como eu posso fazer de alguma forma para poder me manter, né? E ele teve uma ideia, falou, nossa, eu consigo ter, tenho toda essa, esse quixarón, essa qualidade de poder lembrar, de poder decorar as coisas tão bem, vamos usar isso daqui para poder talvez fazer um dinheiro. Então ele falou para as pessoas, para os meninos, né, que estavam em volta dele, para os outros bachurim, falou, pessoal, o que vocês me dizem se eu conseguir transcrever todas as aulas do Hatam Sofer, palavra por palavra, num caderno? Vou transcrever tudo, palavra por palavra. Quanto vocês estariam dispostos a pagar por isso? O pessoal falou, como assim? Palavra por palavra? Sim, falou, posso ouvir o shiur? E eu vou depois transcrever palavra por palavra exatamente tudo que ele falou do começo ao fim. O pessoal falou, psh, impressionante. Pileploy, incrível. Falou, a gente está disposto a pagar 50 moedas de ouro, de 50 zeuvim, para tal trabalho. Aí ele falou, maravilha, com esse daqui ele conseguiria se manter o ano todo. Só que ele ficou tão assim, empolgado com tudo isso, que ele falou, sabe o quê? Se eu conseguir também descrever para vocês os gestos que o Hatam Sofer está fazendo enquanto ele está falando a drachá dele, porque eu consigo falar em cada momento qual foi o momento que ele bateu na mesa, qual foi o momento que ele fez assim com o dedo, qual foi o momento que ele deu uma entonação de voz maior, eu também vou conseguir decorar tudo isso. Se eu conseguir falar para vocês também toda a gesticulação, todo o estilo que ele teve no meio da drachá, quanto vocês me dariam por isso? O pessoal ficou impressionado e falou, olha, se você realmente conseguir imitar o Hatam Sofer com todos os gestos dele, exatamente como ele fez, a gente te dá mais 50 moedas de ouro. Ele ficou super empolgado, falou, e é agora. Chegou o shiur, e no shiur do Hatam Sofer era muito respeito. Hatam Sofer falando, as pessoas ficavam um silêncio que não sovia uma mosca. E chegou o shiur, Hatam Sofer foi dar o shiur dele, e de repente as pessoas olham para o lado e aquele menino ele ficou, começou a fazer o quê? Ele tinha que decorar todos os gestos do Hatam Sofer. Então o Hatam Sofer ele ia fazendo e aquele menino embaixo da mesa ele começou a imitar todos os gestos. Então ele prestava atenção no shiur e ele ia fazendo todos os gestos do Hatam Sofer embaixo da mesa, como o Hatam Sofer estava fazendo. E o pessoal, que era espertinho, começou a olhar e começaram a, né, não se aguentar de rir disso daqui. E começaram um a cutucar o outro e mostrar o menino lá fazendo todos os gestos, todos os imitando ele embaixo da mesa para poder depois repetir tudo que o Hatam Sofer estava gesticulando durante o shiur. E o Hatam Sofer está acostumado sempre a dar um shiur onde está todo mundo em silêncio, né? Todo mundo parado, que nem múmia, ouvindo o que ele está falando. De repente ele começa a ouvir uma balbúrdia, começa a ouvir uma bagunça no meio do shiur. E ele não está entendendo, ele começa a ver todo mundo cochichando, toda uma pessoa rindo, uma pessoa empurrando o outro. E ele começa a perguntar ao pessoal, o que está acontecendo? E o pessoal ficou, de repente, em choque. O pessoal ficou chocado, falou, e agora? O pessoal não sabia o que fazer. Ninguém tinha coragem de responder. E o Hatam Sofer perguntando de novo, pessoal, eu quero saber o que está acontecendo. O que está acontecendo no shiur, que ontem e anteontem todo mundo sempre sério, hoje vocês estão essa bagunça toda? E ninguém queria falar, o pessoal ficou congelado. Quem ia falar toda aquela história do menino que ia entregar ele? E o Hatam Sofer não abriu mão. E daí ele chamou um menino que era um dos melhores alunos, que estudava com ele e tudo, e falou, olha, eu estou ordenando você, eu quero que você me fale. O que está acontecendo hoje que está essa bagunça? E ele explicou, olha, a gente tem esse menino novo de 12 anos, Itzikaro, e ele fez uma aposta com o pessoal que ele conseguiria transcrever todo o shiur do senhor, do Hatam Sofer, em um papel, e conseguiria também imitar até os gestos que o senhor está fazendo, e com isso o pessoal pagaria para ele. O Hatam Sofer, na hora, ele deu um grito e ele falou, e vocês estão querendo roubar o meu shiur? Estão querendo roubar de mim o shiur que eu estou dando? E ele bateu a gumará e foi embora.
Fechou a Guimarã, foi embora. Aquele menino congelou. Ele tremia, tremia, não tinha reação. As pessoas não sabiam o que fazer. Todo mundo ficou em silêncio. Nunca tinham visto isso. Aquele menino ficou desesperado. Falou, acabou, vou ser mandado embora deste VAR. O meu fim chegou. No dia seguinte, veio uma ordem especial do Hatam Sofer falando que o Hatam Sofer está obrigando a todo mundo vir num shiur que vai ter especial naquela noite. Todo mundo tem que participar. E principalmente aquele menino, aquele Itzik Aharon, tem que participar. Se ele não quiser vir, ele vai ter que ser trazido arrastado. Que os meninos tragam ele à força, ele vai ter que participar. Todo mundo tem que estar no shiur. Quem não estiver no shiur de noite, vai ser expulso de Shivá. Todo mundo com medo. Aquele menino tremia, não sabia o que fazer, de tanto medo. Chegou de noite, todo mundo num silêncio, que não conseguia se ouvir nada, um silêncio que ninguém conseguia nem respirar, todo mundo em estado de choque. E o Hatam Sofer, ele começou, ele se levantou e ele começou a falar. Ele falou, queridos alunos, lá tinham 390 pessoas naquele momento, 390 alunos. Ele falou, ontem aconteceu uma coisa muito séria. Eu ouvi que tinha esse nosso menino, esse nosso aluno, que tem tantas qualidades, que ele está querendo decorar a minha aula, que ele está querendo escrever palavra por palavra. E eu fiz ontem uma coisa muito séria. Eu dei um grito. Eu falei que talvez estava querendo roubar a minha aula. E eu fechei a minha Gemará. E com isso eu envergonhei ele em público. Só que uma pessoa que envergonha o próximo e o próximo em público, não tem relek no Olam Habá. E nisso o Hatam Sofer começou a chorar. E começou a chorar. Falou, como eu fiz isso? Como pode ser que eu errei dessa forma? Ele começou a chorar, e começou a chorar, e começou a chorar. Aquele menino não sabia o que fazer. Ele nem acreditava no que ele estava ouvindo. Ele tinha certeza que ele ia receber a maior bronca, que ele ia ser expulso. De repente, o Hatam Sofer, que era o Gadol Ador, uma pessoa que sabia toda a Torá de cor, tudo, uma pessoa que a gente não tem nem como imaginar o que, que ele era, chorando, porque ele gritou com um menino de 12 anos. Chorando, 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 ele ficou chorando durante muito tempo. E ele falou, sabe o quê? Eu não tenho mais capacidade de poder continuar ensinando nessa yeshivá. Depois do que eu fiz, eu sou obrigado a abandonar o meu cargo, eu não vou poder continuar ensinando vocês, eu peço desculpas. A não ser que eu consiga, de alguma forma, reparar o que eu estou fazendo. E ele continuou chorando, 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 chorando. Até que ele chegou. E ele chegou para aquele menino e ele falou, olha, isso aqui é só se for sincero. Você estaria disposto a me perdoar? Mas de verdade, do fundo do seu coração, de forma sincera, essa é a única forma que talvez eu possa seguir em frente. Ele disse, o Hatam Sofer assim, chorando com lágrimas, lágrimas, lágrimas. E o menino, ele está tão impressionado que ele ficou em choque, ele não conseguiu ter reação. Ele não conseguiu ter reação. E as pessoas do lado desesperadas falaram, começaram a cutucar ele, fala alguma coisa, responde, diz que sim. E ele tentou, de alguma forma, falar. Só que não saía nada. Não saía nada. E as pessoas tentaram cutucar ele para ele falar, ele não conseguiu. E o Hatam Sofer começou a chorar de novo. Até que com todas as forças ele conseguiu levantar. E ele andou até o Hatam Sofer, pegou a mão do Hatam Sofer, deu um beijo nela. Ele falou, Rab, do coração, de verdade, eu perdoo o senhor do coração, de forma total e completa. De forma total e completa. O Hatam Sofer abraçou ele, beijou ele, falou, obrigado. Agora eu posso continuar, talvez, ensinando aqui na Yeshivá. Nessa história, falou Rebbe de Munkat, quantos livros de Mussar, quantos livros de ética, quantas drashot, o quanto ele conseguiu fazer o Hatam Sofer numa história dessa, colocar naquelas 390 pessoas que viram a humildade dele, e justamente você vê a grandeza das pessoas nessas coisas pequenas, porque ele podia falar, sabe o quê? Eu estou fazendo certo, eu sou um educador, eu tenho que orientar aquela criança, como ela faz isso, como ela me estraga o shiur. Mas perceba o que ele conseguiu ensinar para aquelas pessoas. Qual é a gravidade de você envergonhar talvez o outro em público? Qual a gravidade de você fazer o outro sofrer? Qual a gravidade de você não se preocupar com os sentimentos das outras pessoas? Então isso que o Hatam Sofer conseguiu passar e a humildade que ele tem. Rebbe de Munkat falou, aqui se vê a grandeza dele. Ele falou, uma pessoa como essa, como não seria aceita em toda a Mistrela? São esse tipo de coisa que faz a pessoa ser grande.
A grandeza não está nos atos grandiosos. A grandeza está nos atos pequenos. Está nos atos pequenos com as pessoas pequenas. Então é justamente isso que a gente tem que esperar, Tomer. Todos esses degraus que a gente teve para poder chegar justamente na Kabbalat Torá, mas são degraus de aperfeiçoamento, de delicadeza, de a gente poder aperfeiçoar cada coisinha pequena, cada detalhe pequeno, para a gente poder, com isso, se tornar uma pessoa boa, uma pessoa que vai ter empatia com as outras pessoas, que vai poder conseguir chegar ao nível de Belev Echad, Keish Echad, de estar com cada pessoa como um coração único, como uma pessoa só. Todo mundo estava unido, assim, Hazal falam, Belev Echad, Keish Echad, como um ser humano só. Todo mundo sentia como se fosse um. E que a gente consiga aproveitar isso, de estar junto. Porque, infelizmente, né, com toda essa história que a gente teve de Miron, e a gente viu todo mundo falando como um dos pontos principais foi justamente a desunião. Foi justamente a desunião do povo, justamente aconteceu isso aqui em Sefirat HaOmer, onde é o momento da desunião dos alunos do Rabi Akiva. Então, óbvio que alguma mensagem isso daqui tem pra gente, que a gente tem que se fortificar muito mais na união. Eu vi um dos rabinos falando, os judeus, eles sabem muito bem morrer junto, mas infelizmente não sabem viver juntos. Isso daqui é uma das piores desgraças que tem. A gente não tem que só saber morrer junto. Quando está numa câmara de gás, poder se unir. Ou quando está numa dificuldade, saber se unir. Ou quando tem uma perseguição que querem fazer uma coisa ruim, saber se unir. Não, a gente tem que saber se unir também nos momentos bons, também nos momentos quando tudo está bem, também quando está tendo tranquilidade, paz. Esses são os momentos que a gente também tem que saber se unir. Então, nesses momentos que a gente está bem, que a gente pode ter empatia para com o outro, é isso que a gente tem que aprender. Esse é o maior preparo para Shavuot, que a gente consiga chegar Belev Echad, Keish Echad, num só coração, com uma só pessoa, que a gente consiga estar unido, que a gente consiga estar junto, um com o outro. E isso vai ser o maior preparo para a Torá poder entrar na gente, porque se a gente está aberto ao próximo, a Torá pode entrar na gente, conectar a gente com a Hashem da forma mais preciosa que tem. Tudo de bom, Chag Sameach a todos, e que a gente aproveite Shavuot e possa receber a Torá como no Mamad Har Sinai, e se Deus quiser trazer Mashiach Tzidkenu, bimhera be'ameinu, amém.